Fala, rapaziada, tudo certo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom, nesse vídeo aqui, acabou de chegar o evento de aniversário do Watch Pokémon, inclusive eu estou em live, então corre aí, link tá aí na descrição. Não tá na descrição, tá no comentário fixado, beleza? Só desce aí pra vocês verem. E agora vamos dar uma lidinha aqui por cima sobre o que chegou nesse aniversário de 13 anos, né? 13 anos jogando esse jogo ruim. Fechou? Vamos lá. Tá aqui o que eles postaram há 58 segundos atrás, então faz pouco tempo, né? Acabou de lançar. Hoje celebramos 3 anos de jornada ao lado de jogadores tão incríveis como vocês. Ó, fofo. É com imensa gratidão que olhamos para trás e refletimos sobre todas as aventuras compartilhadas, batalhas épicas e momentos inesquecíveis que construímos juntos. Confira as novidades do update. Evento de aniversário, mundo fragmentado, novo Pokémon, novo Shine e novo TM. Para mais informações, acesse nossa Wiki, que aí nós vamos fazer isso agora. Bom, eu achei que era o Moltres, mas não. O boss da quest lá não é o Moltres, mas é o monstro do mundo fragmentado lá. Enfim. Novo Shines, aqui tá no plural. Tá, no plural. E o novo TM, TM96, que é o Acrobatics. Ok. Ok. Deve acontecer sobre essa da página de 13 anos, 13 birthday. A invasão corrompida, a gente tem em termos quatro portais surgirão em locais aleatórios do mundo real do Watch Pokémon, desencadeando uma invasão de Pokémon corrompidas do mundo fragmentado. Para superar esse desafio, os jogadores precisam se unir e enfrentar esses Pokémons invasores. Ao final da batalha, aqueles que contribuírem para a derrota dessas criaturas receberão uma recompensa exclusiva. A recompensa pode ser obtida num baú localizado no centro Pokémon do mundo fragmentado. Ah, legal, agora é colocar no baú. Você não tem que ficar clicando no bicho. Isso aqui é bom, hein? Isso aqui é legal. A vida dos Pokémons invasores varia conforme a quantidade de jogadores online. Mundo Yellow, obrigado. Pelo menos pensaram no Mundo Yellow. Para mais informações, seja parte do Mundo Fragmentado 2023. Fim do evento. Ah, agora é legal que eles colocaram até a data de encerramento. Pô, aí sim. Tá, por enquanto não temos nada, mas vamos dar uma explorada. Vamos dar uma explorada. É aquele mesmo esquema agora, né, daquele evento de Halloween. Você tem que pegar os fragmentos, né, as pedrinhas do chão, a Distorted Stone. Vamos pro jogo? Acho que é mais fácil mostrar isso no jogo pra vocês. Pra quem não sabe, o mundo fragmentado fica na cidade de Saffron. Deixa eu só trocar aqui o Mr. Rhyme pela Amin Starm. Aí. Porque lá dentro deve estar um KS danado. Até aqui que é o mundo vazio, deve estar cheio. Aqui, ó, o portal fica aqui. O centro Pokémon é dentro do mundo invertido. Beleza, vamos dar uma olhadinha. Vamos entrar aqui no mundo invertido. E tá aqui, ó. Esse aqui é o baú do boss. Beleza, quando você matar o boss e participar, dá um daninho, você corre aqui e clica no baú que você vai conseguir a sua recompensa. Cara, isso aqui pra mim não cansa de ser nostálgico, cara, impressionante. Vamos dar uma olhadinha pra ver se tem algum lugarzinho novo aqui no mundo invertido. Opa, aqui deu um reworkzinho, agora nós estamos em Celadon. Antigamente aqui não era Celadon, maneiro. Tá, temos alguns pokémons novos. Opa, já dropamos a primeira Distorted, mano. Boa. Blaziken, Flygon. Agora tem... Oh, agora eles mudaram um pouquinho o mapa. Top, mano. Mudaram um pouquinho o mapa. Pegar aqui a Stone. Stone não. É, eu queria não mais Stone, né? Aqui não tem mais nada. Ó, mas aqui mudou. Agora é Celadon. Maneiro. Deram um reworkzinho nessa área aqui pro evento. Muito show de bola. Agora pra baixo é Singer? Não, aqui é Singer. Aqui não é... Nossa, aqui não é Celadon, não. Aqui é Singer, mano. Nossa, aqui é Singer. Nossa, é Mini Singer. Mini Singer, mano. Maneiro. Vamos ver o que tem mais pra cá. Temos nada. Aqui temos o nosso DPzinho, né? DP aqui. Não tem nada. Tem só os Depot. Os Depot é acessável? Caralho, os Depot é acessível, mano. Que da hora. Acessável não, é acessível, né? Esses Depot me dá muita nostalgia, mano. Tá maluco. Aí aqui pra cima temos a casa elétrica. Mentira, que nós temos... Mentira! Ai, a casa elétrica antiga, mano. Oh, esse rework aqui é o único que eu sinto saudade, mano. De verdade mesmo. E aqui vai ter Pokémon pra caralho. Pô, quem lembra, né? Quem jogou o OTP dessa época que tinha essa casa elétrica, lembra o quanto Pokémon tinha nessa casa elétrica, cara. Era bizarro essa XP, mano. Antigamente você pegava uma Blissey, pra quem é dos antigos aí vai lembrar disso. Você pegava uma Blissey e fazia essa hunt inteira só de Blissey, mano. E você upava nível 150 em um dia. E você conseguia pegar a Boost Stone. Nossa, o bugzinho. Caralho, tá até os bugzinhos de mapa, mano. As portas aqui não abrem. Oh, muito pica, mano. Caralho, tô me sentindo uma criança nessa porra, mano. Sensação boa. Um portal isso aqui? Ah, esse aqui é o primeiro. Tá, o primeiro portal mágico, né? Que você coloca as pedrinhas formadas. Mas deveria ter alguma maneira da gente conseguir... Ah, lá em cima tem o Moltres, pode crer. Lá em cima tem o Moltres, tá? Pra quem não jogou nessa época, em cima do DP tinha o Moltres.
Vamos ver se o Moto está lá ainda. Falam que ele é o boss do evento, né? Vamos dar uma olhadinha? Pra ver se esse doidão tá aqui ainda. Ó, ele fica na... Ele fica... Não tem como dar... Tá, então esse pai tem que ir na caminhada, então. Esse pai é na caminhada. Tá, mas antigamente não era na caminhada. Ô, oh, tá muito... Eu tô sentindo muita saudade. Ô, oh, Hulk BR. Corre do Sonic, Hulk BR. Aqui, ó. Ah, tá. Antigamente não tinha. E era o Zapdos, pode crer. Mas agora no evento é o Moltres, tá? Por isso que eu falei Moltres, galera. O evento agora é o Moltres. Não sei porquê, mas é o Moltres. E aqui está o Moltres, ó. Corrupto de Moltres. Derrote o corrupto de Moltres na antiga torre elétrica para completar a primeira tarefa. Caralho, é um X1zão, viado. Calma, calma. Não sabia que eu ia entrar direto no X1. Opa. Calma aí, então. Vamos com cuidado aqui, porque eu não sei o dano desse bichinho, né? Calma aí, galera. Não esperava por isso. Ah, mas ele não parece ser tão forte. Cara, quase dei a zica automática, né? Quase foi a insta-zica. Impressionante como eu consigo ser assim, mano. Cura aqui. Calma aí, vamos com cuidado. A estratégia antiga do Moltres, né? E finalizamos. Beleza, matamos o Moltres. Não foi tão difícil, cara. Fechou. Então, aparentemente, nós terminamos a primeira task. Beleza. Mas eu tô mostrando Santa Luna Northwest. Ué. Ok, isso aqui não era pra acontecer esse pá, né? Vamos entregar a task. Você derrotou o Moltres. A torre elétrica é muito famosa, mas poucos vão se lembrar que era o ninho dos Zapdos. Exato. Como recompensa por terminar a primeira tarefa, você agora pode... encontrar os Birthday Tokens ao derrotar Pokémon selvagens. Fale com o NPC Januf para continuar as tarefas. Beleza. Beleza. Vamos falar aqui com o Machamp. Eu não estou na lista? Ué, cara, mas eu peguei o bagulho, não? Ué, eu tenho que falar com... Ah, eu tenho que falar com o Januf, né? Pode crer. Cadê Mock, Clayton, Henrique Beaver, Wolfen Lohan. Ah, o Januf tá aqui, porra. Tô cego. Então você quer participar da comemoração de aniversário do Watch Pokémon, mas está pronto para a próxima tarefa? Sim. No início de Pokémon existiam 150 Pokémon da primeira geração. Hoje são mais de 700 espécies diferentes. Isso sem contar com as versões. Mas que eu conheço o mapa do Pokémon com 50 Pokémon diferentes da primeira geração. Caralho. Tá. Mas... Galera, isso aqui vai ficar pro outro vídeo, né? Não, vou fazer tudo num vídeo só. Foda-se, vamos fazer tudo num vídeo só. Eu tenho que matar 50 Pokémons da primeira geração. Tá. Tem algum contador? Tá, matei um já. Como vai ali no Moltres, é só subir a casa elétrica, ô Paulinho. Só ir subindo que você vai encontrando, mano. Tá, três. Tem um Toys aqui. Tem um filho da Kenga matando os Toys. Eu vou dar KS nele, mano. Foi mal, mano. Foi por um... my bad, eu win this call. Foi mal, mano. Foi mal. My bad. Não queria, mano. Não queria. Tá. Squirtle. Aí aqui embaixo tem Stadio, mas... É da primeira? É da primeira, tá. Lá embaixo tem Magikarp e Gyarados. Será que as versões Shinies contam, galera? Vamos descobrir. Gyarados e Magikarp. 8. Saffron pra baixo. Saffron pra baixo tem Caterpie, Metapod, Weedle. Cadê o Caterpie aqui? Poliwag. Spearow. Oddish. Pidgey, pode crer. Pidgey, a linha evolutiva do Pidgeotto. Eevee, Bellsprout. Ok, tá, Pidgeotto, Firbol, beleza, aqui foi. Nidoking tem na primeira? Tem. É o Nidoking, Nidorina, Nidorino também, né? Tá, Nidoking já foi, Lick tem? Não, Lick tem também, coisa boa. Geodude, Graveler aqui em cima. Spinda da terceira, tá. Geodude, certo, Geodude. Aí agora só aqui embaixo. O Crobat não, né? O Crobat era Golbat apenas, né? O Crobat vem depois. Então eu posso ignorar o Crobat. Só pra garantir, né? Graveler, beleza. Agora Golem, né? Golem. Aqui tem mais. Aqui tem Onix. Tem Steelix? Não lembro se tem Steelix. Matar aqui os Golem, beleza. Agora Sandshrew e Sandslash, né? Sandshrew e Sandslash. Faltam 25 ainda. Caralho, falta pra caralho ainda. Pô, parece fácil, mas não é, mano. Tipo, se tu for fazer rapidinho querendo rushar, você tem que lembrar de cabeça. Eu não lembro muito bem. Rhydon não é? Não, Rhydon é sim, caralho. Rhyhorn, então é. Aqui é só Rhyhorn, tá. O Onix é no de baixo. Como faz pra ir pro Moltres? Só subir essa escada, mano. Na casa elétrica. No último andar, na primeira saída. Geralmente não... Birthday Token. Opa. Ok. Tá, Sandshrew e Sandslash. Ok. Aí lá embaixo tem Onix. Cara, tem Onix. Ah, Psyduck já foi. Deixa eu ver no Google. Pokémons, primeira geração. Tá, linha evolutiva. É verdade, né? Linha evolutiva. Charmander, Charizard, Charmeleon. Pode crer. É, não faz saída na First Quest, né? Na First Stone. Vou pegar aqui o dropzinho. Basic Mato... Lê, porra! Paulinho, lê, Paulinho! Fala com ele pra ser do lado dele, viado. O Janute. Só, pessoal, qual a cidade do primeiro desafio?
É lá no mundo invertido, meu mano. Tá, aqui não tem Onix. Me foi ludibriado por mim mesmo. Chikorita não é. Aqui, Ivysaur. Só tem que falar com o Janote lá do lado, mano. Vendo certo, tá. Agora tem o Squirtle. Chipa Singer. Squirtle eu já fiz. Tem o Charmander. Agora é Charmander, tá. Vou nadar e morrer. Lapras. Lapras é da primeira, né? Lapras e o Dilgong também. O Sil. Dilgong. A Jinx tem aqui do lado também. Gengar, o Gastly. Krabby. Gastly, Haunter. Olha o Gengar lá em cima. Tá. Charmander, Charizard. Aqui embaixo. Aqui só tem Charizard. Vou nadar e morrer na beira da praia. Agora falta só o Charmander. It is love. Cadê? Charmander não tem. Aqui não tem Charmander? Puta, aqui não tem Charmander, velho. Não é possível, pô. Não, não é possível que não tem, mano. Ok, não tem. Vou ter que matar Charmander em algum lugar. Tem ali perto de Lavender, né? Aqui do lado. Miau. Porque é o meu gato. Ele faz miau. Tem o Persian também. O Execute. Mas isso é tudo lá em Singer. Vamos lá. Cadê? Aqui. Pô, eu acho que conta? Conta. Coisa boa. Deixa eu terminar aqui, né? Alakazam, o Abra. Aqui eu já termino já. Coisa boa. Executor. Cadê o Persian? E falta só o Alakazam. Boa. Terminamos. Boa, terminamos. Vamos lá entregar pro Janute. Entra aqui. Beleza. Muito bem, você deve ter passado por uma boa parte do mapa para derrotar todos esses Pokémon diferentes. Aqui está o mod Pokémon 13 Years Birthday Backpack como recompensa por completar essa tarefa. Agora, fale com o MC Felipe para continuar as tarefas. Ah, caralho. Corrupto de Regice. Ah, pode crer. Então vamos matar o Regice, mano. Então vai. Calma, dá pouco freeze, graças a Deus. Ai, matou meu cura, filho da puta. Agora eu vou ter que curar com o Golgolt, mano. Vamos saber. Mantenha o pique. Mantenha o pique. Ah. Mantenha o pique. Ai, caralho. Beleza. Agora tem que sair daqui. Como que eu saio daqui? Tem um portal aqui. Beleza. Agora volta lá pra Lilicove, né? Não, beleza. Muito bem, você é um ótimo treinador. Agora você é convidado especial para a festa de aniversário da Ultimate Common Corp. Aproveite, você já vai token de aniversário, você pode trocar por um prêmio especial comigo. Por quantos? Bidei token. Eu quero 100 tokens de aniversário por um prêmio especial. Opa, ganhei uma caixa. A gente vai abrir a caixa pra gente ver o que, que vem, galera. Vamos só descer ali na festa pra ver como que tá. Machamp, obrigado Machamp. Vamos falar com os NPC aqui que dá pra interagir. Nenhum dá. Tá. Estamos comemorando 13 anos de arte Pokémon. Muitos momentos marcaram nossa história. E sem dúvida, nosso bom de aniversário é uma lembrança maravilhosa. Aceita um pedaço? Aceito. Obrigado. Olha o Samig. Beaver, Henrique, Mock, Janute, Felipe Augusto. Então é isso. Completamos a task. Tagzinha bem de boa. Bem de boa, bem de boa. Vamos abrir aqui a box? Vamos lá. Vamos lá. 3, 2, 1. Um Salandit na Cherish Ball. Beleza, um Salandit. Não sei o que é um Salandit, mano. O que, que é um Salandit? O que, que é um Salandit? O que, que é um Salandit? Vamos ver. Fêmea Kirk. Mistura, né, Cus? Fire pro Salazi. Vamos ver. Ah, é o Salazi. Beleza. Salazi. Vamos ver o moveset dele? Scratch, Smog, Ember, Dragon Pulse, Incinerate, Flame Tower, Toxic, Flame Charge e Facade. Cara, não é tão ruim. O moveset dele é bom, mano. É bom, 8 Shine Stone pra poder fazer Shine, Stats, Especial Attack e Attack alto, ouvi tudo, tem Divor, Corrosive Gas, é isso, tamo junto galera, se inscreve no canal, deixa o like, cola na live, tamo ao vivo, e é nóis.